Você conhece o processo para se tornar piloto? Não? Então continua aqui no vídeo que eu vou te explicar como. Meu nome é Luísa, eu sou especialista em formação aeronáutica aqui no Aeroclube de Juiz de Fora. Hoje eu estou com o Fernando Teixeira, um dos nossos instrutores, e hoje ele vai tirar algumas dúvidas sobre a formação de piloto. Fernando, uma das perguntas mais frequentes é se tem uma idade mínima para iniciar a formação ou uma idade máxima. Tudo bem, pessoal? Vamos responder as duas perguntas então. Não existe idade mínima para começar a estudar, principalmente o curso teórico. Quanto antes a gente começar a estudar, melhor. Sendo que para realizar o processo na banca da ANAC, você tem que estar com 18 anos completos. E também não tem a idade máxima, né? Nenhuma companhia aérea estipula uma idade máxima para poder realizar aí o processo seletivo. Você tem que ter apenas os requisitos necessários de cada companhia aérea. E qual que é o primeiro passo para se tornar piloto? O primeiro passo para se tornar piloto é realizar o estudo aí da parte teórica do piloto privado, onde tem 5 matérias que tem a prova na banca da ANAC, e as 5 matérias são teoria de voo, conhecimentos técnicos de aeronaves e motores, meteorologia, navegação e regulamento de tráfego aéreo. Como é realizado o agendamento da prova? Hoje o aluno ele pode escolher a cidade mais próxima através do site da Fundação Getúlio Vargas, onde é realizado a prova. Tem o tempo mínimo de cada matéria, das 5 matérias no caso do PP, e tem a porcentagem mínima de acertos, que hoje é de 70% em cada matéria. Para iniciar as horas de voo, é necessário que seja feito o CMA, que é o Certificado Médico Aeronáutico. Explica pra gente, por favor, Fernando, como funciona o CMA e o que seria ele. O exame de CMA, né, conhecido CMA, que é o Certificado Médico Aeronáutico, é um exame pericial, onde o tripulante ele passa por uma série de exames em uma clínica credenciada pela ANAC, e passa por uma série de exames de laboratoriais, exame psicológico, além de outros exames que são fundamentais para a segurança de voo. E no próprio site da ANAC tem também todos os endereços das clínicas que são credenciadas pela ANAC para a realização do exame CMA. Lembrando que o exame para o piloto privado pode ser o exame de 2ª classe, que tem validade de 5 anos, ou caso o tripulante opte, ele tenha também a opção de realizar o exame de 1ª classe, com validação de 1 ano. E Fernando, como funciona essa parte prática? Como é realizado as horas de voo? Quais são os mínimos necessários? Os mínimos necessários para começar a fazer a parte prática é primeiramente ter sido aprovado aí na banca da ANAC com CMA válido. Posteriormente vai iniciar aqui com a gente no curso prático. O curso de piloto privado ele é dividido em várias etapas ao longo do curso, onde acontece etapas de manobra, de navegação, voo noturno, além do voo de cheque. Hoje as aeronaves mais utilizadas para realizar o curso de piloto privado é o Paulistinha, que é uma aeronave de pouso convencional, além do Cessna 150 e 152. Porém, além dessas aeronaves citadas, o Aeroclube possui diversas outras aeronaves, como por exemplo o Cessna 172, Tupi, o Curisco. Quando conclui as horas de voo do piloto privado, o aluno já pode trabalhar de forma remunerada? Então, Luiz, ainda não. Posteriormente, né, no curso de piloto privado, o aluno ele passa por uma nova etapa de um curso, né, que é o curso de piloto comercial, onde é obrigatório realizar aí o curso teórico e uma nova banca da ANAC. E posteriormente, ele concluindo essa etapa de piloto comercial, aí sim ele pode exercer a atividade remunerada. E para finalizar, qual dica você deixa aí para quem quer iniciar a formação de piloto? A dica que eu vou deixar para a galera aí é iniciar o curso preparatório de piloto privado para realizar aí a banca da ANAC. E o principal, estudar e ter foco aí nos objetivos. Então, Fernando, primeiramente, muito obrigado pela participação. Eu espero que tenha sanado todas as dúvidas do pessoal. Fico sempre à disposição aí da galera e aguardo vocês aí para o curso teórico e também curso prático de piloto privado. Um abraço! E se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais e vem voar com a gente.